Aí, rapaziada, Start 160, ano 2025. A moto desde o primeiro dia que chegou, já chegou com esse barulho no cabeçote, né? Acredito eu que seja tucho aliviado, não sei o que pode ser. Tem que montar pra poder ver, entendeu? Mas olha só o barulho. Principalmente quando liga uma barulheira desgraçada, quando vai subir o morro, que exige um pouco mais da moto, né? Começa a fazer mais barulho ainda. Vou dar uma aceleradinha pra você escutar, ó. Olha o barulho disso. Pô, moto nova, Start 2025, com apenas 3.349 km. Olha o barulho de longe, dá pra escutar, ó. Cara, mas não sei se a Honda fez uma coisa pra poder... Não sei, cara. Sinceramente, eu não sei o que tá acontecendo com essas motos novas da Honda, cara. A moto tá encarecendo demais, entendeu? Pô, tudo plástico, o freio dianteiro fica fazendo barulho como se estivesse com atrito. Cara, sinceramente, essa moto deixou a desejar, cara. A 2022, a Startzinha 2022, pô, moto é excepcional, cara. Não tem o que reclamar, não tem o que falar da moto, mas essa 2025, cara, deixou a desejar, cara. Esse barulho não é de agora não, é desde quando a moto chegou na loja. Desde o primeiro dia, o barulho. E sem falar também do painel. Esse painel aqui. Quando tá andando, vai subir no morro, começa a vibrar, fazer barulho. Aí, é moto nova, cara. Tem nem 3 meses de uso. Terceira troca de óleo. Estamos trocando um óleo de 1.000 em 1.000 km. É, Honda, deixou a desejar, hein?